Salve, salve pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui para degustar essas duas belezinhas do pacote Beer Hunter de setembro, né? Duas cervejas aí que são consideradas mais difíceis de achar e eu vou explicar por quê. Desse lado a gente tem a Juan Caloto. Ainda não ouvi El Gongo, né? Uma New England IPA, e a Juan Caloto é muito conhecida aqui em São Paulo, a cidade de São Paulo, até mesmo em algumas regiões do interior, mas em todo o país é uma cerveja que ela sai muito dos limites aqui do estado. Então é uma cerveja que, para quem está fora, com certeza é algo bastante novo e é um pessoal que merece muita atenção porque as cervejas são fantásticas. E aqui do outro lado a gente tem a Schornstein Baltic Porter, cerveja da Schornstein de Pomerode, uma cervejaria que tem 14 anos, e essa é a cerveja de aniversário de 14 anos. É uma Baltic Porter feita de forma colaborativa com outras cervejarias da região e que a edição é limitada, né? A gente sabe que não tem muito dessa cerveja, foi feita uma vez só e não vai ser repetida. Então eu selecionei as duas por pacote Beer Hunter desse mês, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então vamos começar aqui degustando El Gongo, né? Ainda não ouvi El Gongo, né? Essa cerveja é uma New England com Galaxy Amarillo e Eucanote. A Juan Caloto, ela surgiu aqui em São Paulo lá pelos idos de 2015, né? Num financiamento coletivo, um antigo site que existia, que era o Social Beers. E lá eles faziam financiamentos para lançar marcas, lançar as primeiras cervejas, né? E desde então ela vem se destacando aí com uma cervejaria de muitos rótulos legais, muitos estilos e principalmente faz muito bem as New England IPAs. Eles mandaram esse copão para mim aqui, que eu vou fazer questão de usar aqui para mostrar para vocês como que é essa cerveja, tá? Recentemente a Juan Caloto ainda fez um segundo financiamento coletivo agora na pandemia para ajudar a cervejaria a não fechar as portas, né? Eles são ciganos, produzem na Startup Brewing e o financiamento foi um sucesso, né? O Brasil inteiro comprou cerveja, eles distribuíram e esse copo era um dos brindes do financiamento. Então olha aqui, o Gongo, né? Uma cerveja bastante turvo que vocês estão vendo aqui, um amarelo turvo bem fechado, uma ótima formação de espuma e aromas explosivos, um punch de aromas, né? Porque a brincadeira aqui com o rótulo é uma briga, então tem o nosso amigo apanhando aqui no rótulo, então um punch de aromas realmente que você vai ter bastante cítricos e tropicais. Lembrando aqui grapefruit, tangerina, lembra bastante aqui laranja, lembra o maracujá mesmo, abacaxi, mamão, mamão papaya mesmo, melão. Cara, uma infinidade de aromas aqui diferentes, muito legal. Cerveja, ó, de parabéns. Vamos degustar? Saúde! Na boca, a cerveja traz um amargor até elevado para o estilo, um amargor gostoso, limpo, né, sem adstringência. O dulçor dela é bem baixinho, o corpo é médio-alto e ela repete aí bastante esses aromas na boca, né, esses sabores, lembrando até um pouco mais também do resinoso, lúpulo típico americano, mas principalmente as frutas tropicais aparecem bastante aqui na boca. O aftertaste é limpo, de amargor agradável, uma cerveja que tem volume, tem corpo, bem gostosa, um ótimo exemplar do estilo de Juicy IPA que vale a pena conhecer. Não percam de vista, Juan Caloto é uma marca que vocês precisam conhecer e ela vai dar muita história ainda, com certeza. Nossa segunda cerveja é a Schornstein, uma ótima Baltic Porter. O que me fez me apaixonar por essa cerveja aqui foi o quão bem feita essa Baltic Porter está, né? Uma cerveja que o estilo é bastante raro aqui no Brasil, né? As pessoas quase não fazem, né? Vou contar um pouquinho do estilo. O estilo, ele é concorrente, né, na época da Russian Imperial Stout, das cervejas inglesas. Os ingleses, no século XVIII, mandavam muita cerveja para os países do Mar Báltico, principalmente a Russian Imperial Stout, uma stout de alto teor alcoólico, né? As cervejarias locais do leste europeu resolveram concorrer com esse produto e criaram a Baltic Porter, a Porter do Báltico. Então ela é muito mais feita por essas cervejarias. É um estilo bastante raro hoje em dia de você encontrar, tá? Faz jus a uma boa cerveja de aniversário. Opa, bonito! Então uma cerveja que vocês vão ver aqui de uma cor bastante escura, é um marrom bem escuro, puxado pro preto, tá? Olha que espuma bonita dessa cerveja, é bem, bem bacana, uma espuma marrom, tá? Um preto marrom escuro bem fechado e ela tem aqui, ó,
uns deliciosos aromas de maltes torrados, lembrando mais o cacau e o chocolate do que café, tem uma pontinha de café. Você sente um pouco de frutas escuras, como ameixa, como é normal de você sentir numa Russian Imperial Stout, por exemplo. Mas outra coisa legal que você encontra aqui é o cassus, né? É um aroma bastante mais afiado, né? Um aroma muito mais lembrando, por exemplo, anis, né? Tem uma pegada de anis. E um toquezinho do álcool bem encaixado. Na boca é licorosa, tem um pouquinho de sabor defumado também junto com esse chocolate. Tem um álcool também que vai dar aqui esse sentimento de anis, de alcaçuz. O corpo elevado, ela é um pouco cremosa, né? Dá pra ver pela espuma, né? Tem essa cremosidade. E é uma cerveja muito gostosa de beber, uma cerveja com bastante personalidade, tá? E é uma cerveja que, ó, o teor alcoólico é de 8,5%. As Russian Imperial Stout normalmente chegam a 12%, por exemplo. A Baltic Porter até pode chegar lá. Mas nesse caso, o teor alcoólico tá muito equilibrado com o conjunto de uma cerveja complexa, gostosa, para tomar pequenos goles. E essa aqui para tomar grandes copos e grandes goles, tá? Espero que vocês tenham gostado dessas cervejas. Elas estão novamente no Beer Hunter agora de setembro. Com certeza vocês vão curtir elas e espero que, assim, se você é assinante, não precisa fazer nada, tá? Pode esperar que vai chegar para você. Mas se você ainda não é assinante do Bar do Celso, do clube bardocelso.com, assine. Vale muito a pena e a gente tem sempre ótimas cervejas e ótimas seleções para vocês. Valeu? Então é isso, galera. Aquele abraço.